Boa noite, pessoal. Oi, Maria Alves. Já chegou? Sandra Regina? Nossa, e a tosse? Aí eu vou ensinar hoje um pouquinho de como pintar gota. Tudo bem com vocês, Madilene? Eriane, Sandra, bastante gente nova tem aí, né? Jane, bastante gente nova. Deixa eu colocar bem próximo, que eu quero mostrar como que a gente pinta as gotinhas. Eu tenho que fazer um monte de gotinha aqui, eu falei assim, eu vou mostrar pro pessoal como é que a gente faz. Quem tem dúvida de como pintar gota? Oi, Julieta. Essa tosse... É o tempo, mudou de estação, né? Aqui no Paraná, eu moro aqui no Paraná, né? Aqui no Paraná tá friozinho e vai vir uma frente fria horrorosa, hein? Ó, esse é um pincelzinho bem velhinho, gostosinho. Pincelzinho número 2, pra pintura sobre tecido mesmo. Vamos ver se dá certo. Então... Kiane, Marli de Paula, bastante gente, vamos embora compartilhar, o povo saber que eu tô aqui. Hoje já tem 50 pessoas, que maravilha. Vocês já são inscritos no meu canal, gente? Quem não for inscrito... Oi, Ivone Merique, minha aluna. Olha, eu tenho uma novidade, eu vou ter aulas gravadas, tá? Módulo 1, já tô gravando. Inclusive, eu vou ter aula de rosas também. Gravadas, tá? Porque as minhas aulas são todas ao vivo, né, Ivone? Não é? Ó, então, que cor nós vamos usar aqui? Essa aqui é uma rosa puxada pro púrpura, né? Então, nós vamos usar que cor pra fazer a gota? Nós vamos usar a cor da rosa, não é? Não tem por que eu usar outra cor, sendo que a gota é transparente. E se ela é transparente, ela tem que ter luz... Sombra e brilho. Ó, luz, sombra e brilho. É a responsabilidade do tridimensionalismo, não é? Quem aí não conhece meu método e que tá hoje pela primeira vez assistindo? Arlete. Agora eu vou ter um dia fixo, tá? No YouTube. Só tô... Eu só estou... Oi, Arlete. Eu só estou me organizando para ver qual vai ser o dia que vai ter aula... Aula ao vivo. Minha filha Rúbia, ela tem o canal Rúbia Moreira, né? Ela é muito disciplinada. Nossa! Mamãe, você tem que ter um horário fixo. Então, eu vou obedecer a pessoa, né? Ó, vamos aproximar. Ó, então, a gota, ela tem a sombra de dentro dela. Então, você faz uma meia vírgulazinha, ó, que é uma meia lua, né? É um movimento que eu uso, tá, gente? Agora eu vou fazer o contrário. Ó, agora eu vou fazer a sombra da gota. Então, veja que eu já tenho o formato dela. Eu tenho a sombra de dentro e a sombra de fora. Limpo o meu pincel. Vou lá no... Aqui é branco. Branco com um pouquinho de púrpura. Eu vou fazer um rosinha mais anêmico, né? Vamos lá. Ó, um rosinha mais anêmico, quer dizer, já fez a transparência dela. E agora eu venho com o pincelzinho número 4 da Condor, filete, pego o branco e vou fazer o quê? O brilho da gota. E daí já é incrível, né? Quando você coloca um pontinho de luz, de brilho, a gota surge. Olha quanta gente acordada, ó. Hoje nós vamos chegar a 66 mil, né? Faltam 200 pessoas para se inscrever. Bora lá chamar o povo. Oi, Jairo. É, Arlete, comprou minhas revistas? Que bênção. É, hoje eu tô miozinha, viu, Arlete? Eu acho.
Eu acho, assim, porque a gente pinta todo dia, aí a gente vai melhorando, né? Não é? Ó, se eu quiser ainda dar uma acentuaçãozinha nessa sombra, eu vou lá... Qual é um tom a mais do púrpura? É o vinho, não é? Então, será que eu acho vinho nessa mesa bagunçada aqui? Então, voltando no assunto, eu vou ter uma aula semanal. Eu vou ver se faço. Ou no domingo, que tá todo mundo em casa, né? Ou no sábado. Vamos ver como vai ser. Maria Gorete, boa noite. Valdete, Valdete, minha aluna, né, Valdete? É tu? Eu tenho uma aluna Valdete. Ó, peguei quase nada, gente, de vinho. E venho aqui, ó, e dou uma acentuaçãozinha. É, parece que não, mas faz a diferença, porque ele é mais escuro do que o púrpura. Não é? E daí eu posso colocar gotinha? Obrigada, Rosângela. Você acha, Rosana? Tem tanta gente boa. Assim, né? É, eu acho que eu fiz a diferença porque eu ensinei, né? Acho que é isso que você quer dizer, né? Ó, vamos colocar uma que tá mais descansando aqui do lado, na profundidade da pétala, ó. Daqui a pouco eu vou pintar rosa pra vocês. O negócio é rosa, né, gente? Todo mundo quer saber de rosa. Então, voltando no assunto, vou fazer quatro módulos de pintura natalina. Já vou começar já. E daí, se vocês quiserem fazer parte, porque daí você vai poder comprar os módulos, né, de 4 em 4 aulas. E depois você assiste a hora que você quiser. Porque os meus grupos, eles são ao vivo, então, se a pessoa não tá ali, ela assiste depois, né? Porque tem um grupo que eu comecei agora, sala 12, ainda dá pra entrar nele, se quiser. Deixa eu dar mais luz dentro dessa pétala aqui, ó. Vocês estão vendo o tamanho do pincel, né, gente? E a gente usa só um cantinho dele. Olha aí, a gota. Fica parecendo gota. Não é? Dorilene. Obrigada, Dorilene. Bora compartilhar. Thelma Rocha. É, Jairo. Ai, eu quero ver seu trabalho. Eu gosto de ver o trabalho de todo mundo, ainda mais que, né, faz parte do mundo biônico, né? Eu fico feliz, sabia? Ó, agora essa aqui tá numa parte mais iluminada, então ela também vai ter que ser uma gota mais clara, não tão forte. Então tudo tem que ser da cor do que tá embaixo, gente. Vocês já viram lá, sabe, eu sou muito observadora, né? Vocês já viram lá na horta, no pé de couve, quando cai as gotas, que ela fica tudo prateada, vocês já viram? Coisa mais linda que aquilo? Vocês já estavam lá pesquisando, falei, que cor que usa pra pintar esse negócio? Olha lá, essa já tá mais clara, então, se aqui tá, essa região tá mais clara, essa aqui também, a gota também tem que ser mais clara. Como eu acabei de falar. Obrigada, Eliane. Eliane do céu, tô pintando uma releitura da minha amada irmã, Rose Fernandes. Rose Fernandes, minha irmã em Cristo. Eu sou mãe espiritual de Rose Fernandes. Vão lá no YouTube também, se inscrevam no canal dela, que ela também vai fazer live. Ela pinta maravilhosamente bem. Ela é de Guanambi, Bahia. Então, tô pintando uma chaleira de ferro com os maracujás. Ai, que coisa linda que tá ficando no tecido dela, no óleo, né? Mas eu tô fazendo sobre o tecido. Aqui também é um pouquinho mais claro, ó, porque tá numa região de luz. Tudo isso você tem que olhar quando você vai colocar as gotas numa determinada cena. Vocês viram como é fácil? Não é bicho de 7 cabeças. Os cachorros estão tudo quietinhos. Bonito, né, Lucina? Aí é você, meu. Ó, o Maurício, meu sobrinho. Live essas horas, moleque. O cara que é Maurício, quase meia-noite, né?
Maurício, você sabe que eu sou meio curiongo, né, filho? Você tá bom? Olha aí as gotas. Agora eu vou fazer uma que tá escorregando. Quer ver? Escorregandinho, que nem diz a Cleonice. A Cleonice fala desse jeito. A Cleonice é minha amiga, ela é de Frutal. Ó, vamos fazer uma que vai estar escorregandinho aqui, ó. Então ela também tem que ter a sombra lá, ó. Né? E a sombra de cá. Agora já usei um outro pincel, vocês estão vendo, né? Tô usando o pincel número 4, que é o de filete, que eu uso. Filete, é, esse aqui é o pelo de Marta. Ó, agora vou acentuar a sombra com quase nada aqui de vinho. E ainda vou dar uma acentuaçãozinha nessa aqui pro lado de cima. É mais escurinha, como eu já expliquei. Aí tem um fiozinho de brilho pra cima. Dá uma chupadinha no pincel, né? Pra ela obedecer a gente. E aí já veio a gotinha que tá escorregando. É, né, Rosângela? É bênção sem medida, né, filha? A Nadir Mota mora em São Paulo. O Nadir, quando foi em São Paulo, na sua casa? Você tá em Londrina? Eita, mulher, vem cá comer um pão de queijo comigo, sou. O Nadir, não é você que falou que vinha pintar rosa? É você, não é? Você falou que vinha, depois não falou mais nada, mulher. Tem que vir. Vem aqui, eu moro na João Isaías, número 55, já te passei, acho que endereço, não foi? É Nadia, não é você mesmo que falou comigo? A gente dá um jeito, né? Mas não pode ir embora sem vir pintar as rosas, não? Mas é possível, né, Rosângela? Hoje eu tava falando com meu amigo, meu grande amigo Douglas. Oi, Boninho. Boninho, minha aluna de luxo, que mora lá no Mato Grosso, né, Boninho? É Mato Grosso, né, Boninho? Então, Boninho, você viu o girassol que eu postei agora há pouco no grupo? Gente, se vocês quiserem entrar no grupo do Biet, vocês contam aí, mandam um oi pra mim no WhatsApp, que eu coloco vocês lá. Inclusive, vai ter um sorteio. Vai ter um sorteio de 10 panos de copa e 5 telinhas. Estão lindas as telas. Tô pintando melhorzinho também as telas. Olha lá, gotinha. É lindo, não é, gente? Aí ela valoriza muito mais a rosa, não valoriza? Obrigada, Atalia. Atalia de Souza. Ah, tá ali. A gente estuda, né, filha? Todo dia, né? Eu dou aula praticamente todo dia. Então, a gente vai melhorando, não é, Boninho? A Boninho, minha aluna, faz tempo, né, Boninho? Ah, você é do Mato Grosso. MS, é Mato Grosso daqui de baixo. Ô, Nadir, não deixa de ligar pra mim? Annelise de Belo Horizonte. Nossa, que saudade de ser. Aprende sem riscar, né, Boninho? Você tá craque, não tá? Rai Gomes. Bastante gente nova. Ô, Nadir, eu vou te esperar, hein? Acho um tempinho. A gente dá um jeito. Eu também sou meio culpadinha, mas a gente dá um jeito. Né? A gente larga a louça tudo lá na pia e vamos pintar a rosa. Cláudia. Sou tu fã. Me encanta tus pinturas. Para quando las revistas? De onde hablas usted, Cláudia? De que país es usted? Pois é, Annelise, eu precisava visitar a Maria das Graças. Maria das Graças tá lá numa clínica, tu sabes, né, mulher?
A bichinha caiu e fraturou a coluna. Ó, aqui é o verde. Agora, esse aqui é um verde da cor fixa. Eu uso cor fixa, tá, gente? Ó, que gracinha na folha, ó. Quer ver que amor? Pode até fazer de duas de uma vez. Mas eu gosto de fazer de um em um. Ah, vamos botar duas aqui. Largar de ser radical, né? Ó. Botar duas gotinhas aqui. Essa aqui tá até... Ela tá tão em pé, a folha, que ela tinha que mesmo estar escorregando, né? Esse aqui é o pistache, ó. Verde pistache. Sempre tem que ter um verde a menos pra fazer a iluminação. Dentro da gotinha, ó. Ô, Nelise, e a... Como é o nome dela? Da menina lá, da feira. Ai, me sumiu o nome dela. Olha lá, gente, as gotinhas na folha. Tá parecendo gota mesmo. Salvador, Rai Gomes, tu é de Salvador? Epa! Sem briga debaixo da mesa? Sem briga aí debaixo da mesa. Pode parar com essa confusão aí, Michel Teló. Meu cachorro chama Michel Teló. A cara do Michel Teló, vocês é que não sabem. Acho que eu já postei foto do Michel. Só um minutinho. Sem confusão aí. Vem cá, Leléo. Vem. Vem aqui com a mamãe. Estão batendo em você? Vem, Leléo. Vem aqui. Vem. Michel. Senta aqui, filho. Depois fala que esse cachorro não parece com o Michel Teló. Vamos mostrar a carinha pra elas, ver como que você parece com o Michel Teló. Olha lá a carinha do Michel Teló. Zoiudinho. Não parece? Olha isso, não parece com o Michel Teló. Eu sou o Michel. Ele é ruivo. Ai, desculpa, gente. A tosse. Deixa eu fazer gotinha aqui. Aqui eu vou fazer uma bem pequenininha, ó. Bem petitinho. Regina Brás. Ah, Patrícia, isso mesmo. Ana Cristina. Lia Santana. Salvador. Cartola Flores. O Cláudio, de onde é a blusa esteve? Ah, Santa Cruz de la Sierra. Estuve aí em la tenda de senhor Salomão há muitos anos. Ahorita tengo una amiga que se llama Mag. ¿Conoces Mag? Mag Torrerón. Creo que vamos a organizar una clase por ahí. Mira la gotica. É lindo, né, gente? Entendeu como pinta gota? Vamos fazer uma maior... Aqui, uma aqui. Eu acho que vai ficar bem bonita. Quer ver? E das rosas amarijas. Lindas, não? Domingo Sávio. Oh, que benção. É, ó, tem 70 pessoas, falta um pouquinho de like, né? E quem não é inscrito, Oi, parecido, tá boa? Ah, eu vi que seu cachorrinho morreu. Você sabe que essa semana eu doei 5 filhotes de pincher com shih tzu, porque Michel Teló fez um serviço estranho aqui, sabe? E Maria Teteia. E daí Maria Teteia teve que ser internada, teve que tirar o útero, foi uma confusão danada. Olha aqui, ó, gente, bem no claro, ó. Bem clarinho. E daí tive que doar os filhotes, porque... Já viu, né? Mas saiu tão pequenininho. Porque ele é pequeno também, né? Vou arrumar um cachorro pra você. Logo vai nascer aqui. Aqui sempre tem filhotinho. Ó. Que lindo, ó. Uma pontinha lá. Olha que delicada essa, né? Deixa eu acrescentar um pouquinho.
pouquinho mais aqui de branco, porque esse branco tá meio sujinho ali. Mas, Geraldo, tá bom? Eita, benção, hein, Geraldo? Glória a Deus. Nossa, eu vi uma coisa tão forte agora na internet, você viu? A respeito do pastor na Nigéria, que ele pregava em funerais, você viu, Antônio? Que coisa linda. Eu compartilhei lá no Facebook. Olha a história lá, que coisa mais linda. Como Deus é lindo, né? Ele, a polícia lá da cidade dele, lá do país dele lá, da cidade, né? É, prendia ele, soltava, ele ia pro velório de novo. Você viu essa história? Eu fiquei impressionada. Daí foi pro presídio, falou, não, nós vamos prender ele, não vamos soltar mais. Daí botou ele no presídio. Aí ele converteu mais de 20 presos lá no presídio. Aí falou, não, vai ter que matar ele. Daí eles chamaram todo mundo para fazer o eletrocutamento dele, porque não tinha cadeira elétrica, então eles descascavam os fios, enrolavam nele e daí, né, ligava a chave lá. Só que daí deu uma explosão, mas não passou a corrente nele. Fizeram isso duas vezes, daí desistiram de matar ele. Nossa, que história mais linda. Eu acabei de compartilhar no meu perfil. Depois vocês vão lá e vejam. Olha aí, ó. Ah, é? Ah, mas é muita gente, né, Rai? Ô, Rai, eu já fui tanto em Salvador. Levo, vou levar um cachorrinho pra você quando eu for por aí. Ah, sim, Cláudia, háblame por WhatsApp e eu vou passar meu número, para que todos os teres... Ah, depois eu coloco aqui na descrição também do vídeo. Vou botar nesse papel aqui. Vocês me mandem um oi no WhatsApp, tem um grupo chamado Bietes, que ainda cabe gente lá. Lá vai ter um sorteio de... Ó, 43 é o meu DDD. O Brasil, tu sabes que é 55, né? O prefixo do Brasil é 55, né, gente? O código. 43, ó, 998-72. 998-72. 998-7244. Ixi. 998-72-2144. Ixi, gente, perdi meu WhatsApp. Credo. 998-72-2144. Ai, credo, a caduquice é um negócio sério, né? Vai chegando a idade. Ai, Jesus, esqueci meu telefone. 43 é o DDD. Daí é 998-72-2144. Tudo tem que voltar para trás para poder lembrar. Mas aí é sério o negócio, hein? Vocês acham? Obrigado, Márcia. Deixa eu puxar aqui para você ver a cena toda. Essa cena foi pintada no... Foi pintada na aula. Olha essa jarra. É uma Ágata, né? Ágata é o nome da filha do Marquinhos. Olha como é bonita essa cena. Não é? Uma bagunça da minha mesa. Não pode mostrar uma bagunça, né? Só a jarra. Meu suporte não quer me obedecer. Não ficou lindo? Obrigado, Márcia. Nada, Terezinha. Obrigada. É, Domingos? Sério? Ah, o Zé Arantes é gente boa, né? Nossa, como o Zé Arantes é gente boa. Você pode vir aqui, depois a gente nem conversou mais. Ai, eu queria tanto recebê-lo aqui. Bagunça dos cachorros, mas tá bom, né?
importante é a acolhida, né? O pão de queijo. Hein, Nadir? Vem comer o pão de queijo, hein? Não vai embora sem vir comer o pão de queijo. Olha aí a cena. Eu pintei essa aqui, eu tenho que terminar também, que eu tenho que pintar umas rosas nela, quer ver? A intenção aqui era mostrar as gotinhas, né? É, Maria, eu tenho tanta revista. Tu acredita que eu fiz tão baratinho, aí o povo... Acho que eles não querem mais minha revista, né? Agora eu tô doando as revistas... É, pago o correio, uma taxa, né, de papel e manuseio, e eu mando as revistas. Mas mesmo assim o povo não quer. Olha lá. É chique até essa jarra, não é? Uai, posso participar sim. Me adiciona lá. Eu gosto. Aí. Deixa eu arrumar aqui minha bagunça do meu suporte que não me obedece. Aí. Deixa eu mostrar esse aqui agora. Quer ver? Ó. Ó, esse já tá pronto, tá vendo? Ó. Olha que lindo também esse. Aí. É, Fátima, primeira vez que tu me assiste, olé. Fátima Lourdes Medina. Que legal. Sim, Cláudia, aprendeu com as revistas. Me acordo que estive em Santa Cruz de la Sierra para el evento por Acrilex, na época, em 2001, e eu ainda pintava com Acrilex. Então, me fui ministrar classes, e quando chego em Santa Cruz, estavam cobrando muito caro. E a plata toda para Salomão, para as tendas. Ah, mira! Então, eu não trabalhei mais com acrílex, justamente por isto, por ela acontecido. E as pessoas vinham de Chile para conhecer via e não poderia entrar na classe porque tinha que pagar $54. Mira, eu abri as portas e pedi para que todos entrassem. E ha sido uma confusão. E as chicas lloravam que queriam mirar me pintando. E tinha que pagar, porque senão não poderia assistir na classe. Assim ha sido, Cláudia. Grave, não? É, Geraldo, eu mando pra você. Só você tem que ir lá no meu site ver os números. E eu vou ver o que tem, porque tem algumas no site também que eu não tenho. Mas eu lhe mando. Bonito, né, Márcia? Então, olha, eu tô gravando aulas, vai ser módulos de 4 em 4 aulas, tá? Aí se vocês vão entrar no grupo de WhatsApp, porque daí eu já, lá pelo grupo, daí eu vou saber quem é que vai querer, entendeu? E daí eu vou disponibilizar naquele sistema, que daí manda o link da aula e tal. A aula fica lá no grupo, gravada. E você compra a aula e depois tem acesso ao grupo. Vamos pintar aqui. Vou fazer umas rosas aqui. Para completar essa cena. É, Rai. Mas você me ama, que benção. Este é cedo, Mingas. Ô, Mingas Viegas, onde está você? Você já é sido minha aluna de minha classe, não? Sim, Mingas Viegas. Olha, esse pincel é lixadinho, gostosinho.
gente, que eu mandei meu pincel bom pra... Mandei pra alguém essa semana que passou. Ah, mandei pro Valdir, pro Taylor, meu amigo Taylor, lá de... da cidade de Lorena. Olha, gravei o nome da cidade dele. Olha, esses pincéis são tudo velhinhos, tá vendo? Mas eles são gostosinhos. Diz que dá pra cortar um pedaço aqui do metal, ó. Vou tentar fazer isso. Porque eles são tão gostosos quando fica velho, né? Eu prometo que eu vou arrumar um suporte que presta pra colocar aqui, pra não ficar com essa tremeção, né? Ó, a gente só tem 66 pessoas. Vamos acordar o povo? Esse é o Ibirapuera. É, Cláudia. Sim, ha sido uma confusão. Pero estou... Pero el pueblo es muy bueno. Também estou em Cochabamba, La Paz, em Hotel Sagarna. Conoces de senhora Ruth? Hotel Sagarna. Tengo que volver aí. Pero o comunismo, não, que está tomando conta da Bolívia, não, que pena, não, que triste. E acá em Brasil temos Bolsonaro, pero temos um sistema totalmente comunista, não? Temos que orar muito por o Brasil, porque é uma catástrofe, não? Miraram hoje em Nicarágua, que expulsaram os bispos católicos e queimaram as igrejas, não? Assim, eu escutei por alto, não mirei ainda as cenas, todo o que acontece em Chile, não? Uf, que triste. Mas acá, em nome de Jesus, nosso presidente querido, Bolsonaro, e eu sou Bolsonaro. Bolsonaro. E onde está? Onde está meu clareador? Eu uso clareador com água, tá, gente? Tem nada que comprar diluente, esses negócios. Tudo conversa mole, diluente. É clareador com água. A matéria-prima do clareador é a água. O diluente. Esta é Ibirapuera. Acá em Brasil, a melhor que há em momento é Ibirapuera. Isso aqui é eu uso 3 de água para 1 de clareador, tá? Como é que é isso? Você tá louco? O Zé Arantes faleceu? Que conversa é essa? Ah, não, o pai dele. Ai, socorro! Ai, que susto que eu levei! Eu li errado, Márcio. O pai dele faleceu? Que triste! Nossa, é muito difícil perder um pai, né? Ainda ele perdeu o pai bem na Semana dos Pais. Meu Deus! Piauí? Que linda, Sheila. Ô, Sheila, eu quero tanto ir no Piauí. Eu tô marcando Imperatriz. Quem sabe a gente consegue marcar o Piauí já na mesma ida? Porque é pertinho, né? Bom, pelo menos parece que é pertinho, né, Sheila? Gente, manda oi pra mim no WhatsApp. E eu vou formar o grupo das aulas. E daí a gente... Olha aqui meu WhatsApp, eu escrevi, mas eu não dei pra vocês, né? Ó, tá aqui, tá? Esse é meu WhatsApp, anota aí. Nossa, eu vou ligar pro Zé Arantes, que triste. Nossa, eu não gosto nem de pensar nisso, porque eu cuidei do meu pai. É, Maurício? Agora que a bichinha chegou? Oh, meu Deus! Ô, Sheila, vamos conversar e vamos organizar? Daí eu vou aí, vou conhecer o meu amigo Gilvan. O Gilvan é meu aluno. Ó, aqui eu vou usar essa cor, ó, que é o rosa escuro da Gato. Pode usar o da Gato e o da... Me manda um oi no WhatsApp, que daí nós vamos conversando. Porque tem uma amiga também em Imperatriz. Imperatriz, eu vi que é uma cidade bem grande, né? Então, nós podemos organizar Imperatriz e Teresina, né?
Tu é de Teresina? Já passei em Teresina, fiquei com vontade danada de comer aquelas comidas lá na rodoviária. Que o povo fazia comida lá na rodoviária, assim, na... uns caldeirãozão areadinho de alumínio. Fiquei pensando, o que será que tem dentro desses caldeirão? Porque eu tava dentro do ônibus, né? Ô, gente, a minha história é longa. A minha história dá um livro. E um livro grosso, viu? Eu dei aula em Belém do Pará, e de Belém eu fui para Fortaleza. Então, passei por dentro do Piauí, né? Ah, é, Nete? Nete Serra. Ah, eu mando para você. Eu tenho tanta revista. Eu preciso esvaziar meu depósito, porque eu preciso alugar meu barracão. Aí eu te mando. Você me paga o correio. Manda uns 50 contos de correio. Dá para mandar umas de 15 a 18 revistas. Dá para mandar para você. Para qualquer um de vocês que quiser. Manda um oi para mim lá, que daí eu mando. Bom, deixa eu botar um botão aqui. Presta atenção, hein? Presta atenção aqui, ó. Isso aqui, ó, a maneira que eu pego tinta, ó. Quando eu pego tinta assim, a tinta entra dentro do meu pincel. Então, quando eu vou lá, eu tenho várias pinceladas, ó. Porque a tinta tá envolta dentro do pincel. Isso é um botão, tá? Ó, ó, os movimentos de vírgula, né? Olha que lindeza que fica, né, gente? Gente, eu amo pintar rosa. Rosa percãezinhos, que fazem parte do meu método, tá, gente? Se vocês virem eles por aí, fiquem sabendo que é meu. São os apertõezinhos. Desculpa se eu não estiver olhando aí, viu? Porque eu tô aqui pro lado de cá. Deixa eu virar um pouquinho aqui, que eu tô meio desconfortável aqui. Eu tô esperando minha filha chegar, que ela foi no médico, a Ru. Ela tá com sinusite atacada. E daí ela falou assim: ah, mamãe, eu vou lá no UPA. E foi. Aqui em Londrina a gente usa UPA. Usa SUS, porque o SUS é o plano de saúde mais caro que tem no Brasil, é o SUS. Né? A gente paga um tanto de imposto, não é isso? Então eu uso o SUS. Eu não, nem fico doente, graças a Deus. Nem tive Covid. Oi, Anselmo, tá bom? Olha agora, ó. Eu pego um lado, coloco o verde. Esse é o verde oliva da Corfix, que ele parece sépia, de tão bonito que é. Aí eu coloco duas tonalidades no pincel e quando eu chego aqui, ó, eu já faço o bojozinho do meu botão. Dá uma olhada, ó. Não é mágica, é método. Ó, é técnica. Não é? Isso é técnica, né? Esse botão, como ele já tá meio aberto, então essa sépala, ela também vai estar mais abertinha. Né? Ixi, minha mão tampou, né? Não deixa eu ver. Deixa eu buscar a imagem. Aí. Assim dá pra ver melhor, né? Ó. Olha lá que linda luz, né? Então você tem que prestar atenção da onde vem essa luz, né? Se ela vem da direita, ela vai estar também em todos os elementos ali, que no caso são as sépalas. Eu tô aqui. Ah, que legal, Márcia. A Rubinha, ela pintou uma onça, você viu a onça? Só quase que dá um rugido. É, Marlene? Que legal. Nossa, você tem aqueles albão grandão? Nossa, olha, eu vou te contar um negócio, hein? É, naquele tempo, olha isso aqui, quer ver que legal? Ó, puxei ali, puxei aqui e fiz um botão que caiu aqui.
Naquele tempo, eu tinha que ser na serigrafia, porque não dá para fazer na gráfica um álbum daquele tamanho, né? E o povo queria, porque queria um álbum de risco de tapete. E daí eu fiz o álbum do tamanho natural, né? Eu não, você sabe que alguém me pediu emprestado esses riscos e nunca mais me devolveu? Tem umas pessoas que são assim, né, gente? Elegante, né? Gente elegante que sofre. E leva embora, faça bom proveito, né? Que eu também já pinto melhor, desenho melhorzinho que aquilo. Então não tem problema, não. Mas é engraçado, né? Agora eu mandei uns negócios lá pro... Aí pro Piauí, pra Imperatriz, Maranhão, né? E não é que sumiu. Aí disse que o correio foi assaltado, né? Que estavam roubando os caminhões do correio. Pronto, levaram para a corda da mulher. Agora vou ter que pintar de novo, né? Chá de hortelã com limão? Então, menino, você sabe que... Ai, que bênção. Tony Guimarães. É, então, tudo gente nova, né, Selma? Ah, do lado de cá? Aqui, o telefone. Vocês me mandem um oi que eu vou colocar vocês no grupo lá de WhatsApp. Tá bom? Então, sabe que eu tenho minha latinha ali, né? Mas tem umas migas. Ah, e as migas. Aí eu planto... Olha a folha. Aí eu plantei o hortelã naquela caixinha, né? Compridinha. Muito bem estercado, lindo, tava lindo. Eu falei, nossa, vou fazer um belo de um quibe. Ah, quando foi ontem, amanheceu lá. Limpinha a caixa, assim, ó. Elas levaram até o talo do hortelã embora. As roseiras, então, né? Nem se fala, mas olha, me deu uma raiva. Eu falei, mas gente, levaram tudo meu hortelã. Aí o Daniel falou assim, ah, eu vou trazer isca, traz nada, porque eu não vou matar a bichinha, não. Deixa elas, né? A gente compra o hortelão lá no mercado mais fácil. Ó, o azul, azul caribe, ó, na folha, como fica bonito, ó. Aí depois você vem com um pouquinho de marfim, dá uma macetadinha e dá uma puxadinha e fica uma folha bonitona, ó. Ah, sim. Obrigada, Simone. Eu amo muito os Leran de Aval, gente simples igual nós, né? Eu gosto muito de gente simples. Por isso que eu gosto do meu presidente. O seu máximo. Ele com a mão no peito. Vocês viram que, né? Que os comunistas não põem a mão no peito para cantar o hino nacional. Vocês viram? Vocês assistiram o negócio hoje? Sangue de Jesus tem poder e nos proteja dessa corja, né? Que o Brasil não vai ter bandeira vermelha em nome de Jesus, não. Nós vamos continuar adorando o Senhor, né? Porque os países que fazem parte da Liga do Foro de São Paulo, eles não adoram a Deus, né? Agora, vocês vejam bem, quem manda as igrejas na Nicarágua, presta atenção, Colômbia já tá, né? O povo ficou vendo novela, né? Não falou de política. Aí fizeram o que quiseram. Enquanto você não falar de política e de religião, o cão faz o que quer e os políticos também, não é? Obrigada. Boa noite. Ó, tem 60 pessoas assistindo.
Ó, quando a gente vai fazer o terceiro plano, tá tarde também, né, gente? Agora é 23h44. Eu durmo muito tarde. As minhas noites se chamam Juanito. Gente do céu, eu não acho esse guri. Ele foi visto com os hippies. Aí tem sido assim as minhas noites. Eu durmo muito tarde. Procuro ocupar minha cabeça. Oro bastante. Mas não é mole, não. Não é fácil, não. Vamos botar uma rosa aqui. Deixa eu ver como que eu vou encaixar essa rosa aqui. Eu vou fazer uma que tá dormindo aqui, ó. Ela tá de bumbum pra cima, ó. Quer ver? Porque aqui tem uma vegetação aqui que vai me atrapalhar pra fazer uma rosa. Então eu já coloco aqui a iluminação e o bumbum dela pra cima, ó. É a rosa preguiçosa. Não, essas cerdas são mais durinha mesmo. É o pelo de porco, né, gente? Olha, pintar tecido com pincel macio, tem gente que pinta, né? Mas eu uso as cerdas mais duras, porque senão não anda, a coisa não vai. Olha, esse aqui é marfim, ó. Olha que lindo, ó, quando você joga o marfim ao invés do branco, né? O marfim, ele deixa ela mais vintage, mais envelhecida, né? A minha pintura não tem branco, vocês já notaram, né? Eu raramente uso branco, porque o branco, ele é brilho. Ó, agora eu botei um pouquinho de branco, vocês estão vendo? Ó, iluminou. Acentuou a iluminação. Foi, né, Geraldo? Que bênção, né? Deus, sabe assim, o Billy Graham estava há muitos anos, né? Billy Graham já faleceu, né? E o Benny Hinn, já faleceu, né, Billy Graham? E não sei se é o Benny Hinn que estava orando numa convenção das nações e quando chegou na bandeira do Brasil, ele parou e chorou. Porque Deus mostrou para ele o avivamento dessa nação. Então, gente, eu já viajei a alguns países, né? Vocês podem imaginar o tanto que eu já andei. Eu nunca vi uma nação com uma fé tão grande como tem o Brasil, assim, sabe? Não estou falando de religião, estou falando de Cristo, de oração, de joelho. Não tem, gente. Estados Unidos tem aquele costume, né? Eles têm religião. Agora o brasileiro tem essa garra com Deus, que é uma coisa bonita de ver. Tem falha, como todo mundo tem. Ó, aqui de um lado eu coloco o oliva, do outro lado eu coloco o azul. Meu pincel tem dois tons, ó. Dois tons no pincel. Então, a palavra do Senhor diz assim: bem-aventurada a nação cujo Deus é o Senhor, né? É, Selma. Prendeu, Selma? Que legal. Olha que linda a cepa. Não, gente, esse trem é bonito demais, tá vendo? Presta atenção nesse negócio. Ó, eu curto tanto isso que eu quero que vocês também saibam fazer. Olha que lindo. Fala a verdade, se esse negócio não é bonito. Presta atenção. É incrível, ela nasce, né? Esse suporte me obedecesse, seria bom. Ele tá tudo quebrado, gente. Ai, acabou de quebrar. Socorro. Acabou de quebrar. Vocês acreditam que eu comprei um suporte? E daí veio aquele negócio do correio, que você tem que ir lá pagar os impostos. Eu esqueci. Eu acho que já até foi embora. Já até mandar de volta o negócio. Foi bom até falar nisso, que amanhã eu vou dar um jeito de lá ver no correio se tá lá. Olha que amorzinho. Não fica parecendo rosa mesmo? Fica, né? Soltinha. Então, Anselmo, basta você olhar na natureza. Basta você olhar na natureza e ver que lá não tem branco, fio. Muito difícil você achar branco lá.
Oh, que bom, Helena. Então, ó, eu vou, como eu estava falando. Ô, Ana, deixa eu falar. É que eu vejo os comentários de vocês ali, deu o pó do meu assunto. É assim mesmo. É, depois de 60, a gente começa num assunto e acaba no outro. É, tem uma aula onde eu ensino a lixar os pincéis. Deixa eu contar essa história do lixar o pincel, como que ela começou. Eu dava aula aqui em Londrina. E aí os meus pincéis, eles vinham sumindo, né? Aí você, né? Ah, não, esse não é seu, não. Esse pincel é meu. Mas daí não adiantava brigar. Então, o que que eu fiz? Eu comecei a lixar o pincel de todo mundo. Por isso que quando eu fui na TV, eu falei para Ana Maria Braga. Eu falei assim, ó, vamos, deixa eu lixar o pincel de todo mundo para ela entender como é que lixa o pincel, para ela poder me acompanhar em casa. E daí lá na televisão eu já ensinei a lixar o pincel. Entendeu? Aí quando a pessoa vai para a televisão, ela devia falar assim, né? O crédito, né? Pelo menos o crédito. É tão elegante, né? Você dar o crédito para o autor, né? Do trabalho, não é isso, Anselmo? É chique isso, não é não? Mas aqui no Brasil é um negócio sério, né? A pessoa vai lá para a técnica, quem você aprendeu? Aprendi sozinho. Que é isso, né? Olha que bonito, ó. Pronto, já ficou uma pétala dobradinha aqui, ó. Né, ó, ela já dobrou, olha aqui, ó. Então é elegante, né, a pessoa fazer isso, dar o crédito para quem merece, não é não? Aí eu vejo, sabe, uma leva de gente ensinando a lixar o pincel. Então é assim, o método biônico ele nasceu conforme a necessidade. Eu nunca aprendi isso em lugar nenhum. Esse é outro botão. A carinha, a pontinha dele tá aqui, ó. E logo eu vou começar as minhas classes de pintura a óleo. Aqui também tá meio escondida a sépala, não aparece muito não, tá? Até ficou feia. Deixa eu puxar aqui. Logo vou começar classes de pintura a óleo. Eu gosto muito do meu óleo, acho que eu tô melhorzinha também no óleo. Vocês viram o caminho de IP que eu pintei? Vai lá pra Sorocaba. Pra casa da minha amiga Raquel. Raquel Rolim. É, Anselmo, que bênção. Então, o meu método. Aí tem um pintor que pinta porcelana. Aí eu vi ele falar, você decola com o pincel, isso é método biônico. Então tem que ter um pouquinho de cuidado, porque o método ele tem patente. Ele tem patente requerida, registro na União Federal. Aí eu acho incrível isso. Aí a pessoa vai para a internet e usa o método, não pode. Você pode usar o meu método na sua escola. Se você tem uma escola, você pode usar lá com seus alunos e tal. Agora, usar as revistas, né? Que o objetivo foi esse. Agora, o método na rede, aí pode até usar, sim, foi referência e tal. Só não pode usar o nome né, dos movimentos e tudo, ou a minha didática, né? No caso. E é tão fácil de criar cada uma a sua, não é, Anselmo? Mais fácil. Olha que gracinha as folhas. Você quer também, Fátima? Varinha de condão é legal, né? Que bênção, Marlene. Foi, Geraldo, que bênção. É, então, você sabe que eu acho tão incrível, né? Que
É universal, já ficou universal, né, o negócio. Eu vou pra Semana Cultural de Nova York. Ai, mas é chique, né? Essa mulher. Eu fui convidada pra Semana Cultural de Nova York. Eu vou. Ainda hoje estava conversando com o organizador. Ai, meu Deus, caiu meu pincel, socorro. Aí eu falei com ele, vocês vão ter que... Bom, lá tem muita tinta, né? E também diz que tem tinta para tecido. Vamos ver se vai dar certo, né? Se eu vou me adaptar. Mas eu não vou ministrar só pintura em tecido lá. Lá eu vou pintar a óleo, acrílico. Ele falou que é a Semana Cultural, mas me quer lá um mês inteiro. Ô, benção, né? Glória a Deus, né, gente? Vamos ganhar em dólar, né? É benção sem medida. Mais uma folha. Ó, o Serrotinho. Indaiatuba? Já tive em Indaiatuba. É, então, é, esse trabalho... Eu vou, vou ver minhas netas, né? Minhas netas moram em Atlanta. Eu tenho netas gêmeas, que eu ainda não as conheço, porque elas nasceram e logo veio a pandemia. Gente, a minha neta teve Covid. As duas tiveram Covid. E... Nossa, foi sério o negócio. Foi muito sério. Minha filha... Não percebeu e a pequenininha, porque tem uma que é pequenininha, né? Ela teve uma convulsão. Nossa, foi difícil. Mas, graças a Deus, o Senhor livrou. Aí eu vou lá conhecer minhas netas. Meu neto Benjamin. Meu filho também vive lá. Doutor Rosselito. Olha essa folhinha que vai longe. Ei, Bruna, você tá boa, minha aluna? Ai, Anselmo, fala esse negócio, não. Sério? Não, meu filho, mas presta atenção numa coisa. Essa é a sua maneira, né, de pintar. Não é isso? Então, é cada um tem um sistema, né? A minha rosa leva 30 segundos para pintar. Eu pinto uma rosa com 30 segundos. Porque é o meu sistema diferente, não é? Eu aprendo muito lá no pé de rosa. Olha que legal isso aqui, ó. Esses dias eu fiz com um pincelzinho. Eu trabalho tudo com pincel 14, gente. Não tem jeito. Olha, vai que é uma beleza. É a varinha de condão que você falou? Quem que falou que é varinha de condão? É isso aí, né, Shirley? Cada um tem uma maneira de pintar, não é? É. Tá sem aula de segunda ainda? Ah, que dó. Hein, Anselmo, tem situações... Tem coisas que a gente leva mais tempo mesmo para pintar, não é? Mas é bem isso, o importante é fazer, né? Então, eu peguei um pincelzinho semana passada para fazer isso aqui, não deu muito certo, ó. Agora, tá vendo? Com 14 eu vou, que é uma beleza. Olha lá como fica lindo, ó, o medalhão, né? Aqui tá o meu WhatsApp. Eu gosto mesmo de pintar paisagem. Gente, como eu amo paisagem. Eu pintei um quadro, ele vai pro Paraguai. Meu marido botou ele pra escorar a porta lá pros cachorrinhos não passar pra fora. Aí ele abre a porta de vidro, fecha a porta de vidro. Sabe o que aconteceu? Ele rasgou meu quadro. É R$5.000 a tela. E agora, resumindo, vou ter que fazer outra. Oi, Edna Franco, você tá boa? Sério? Olha que legal.
Quem falou que eu não tô mais pintando? Quem foi essa pessoa? Oi, Maria Elizabeth, tá boa? É pintura de tecido. Aqui é um tecido. Achei que não ficou minhas rosas. Eu gosto dessa aqui, ó, da minhoca. Imagina. E quando fala que eu morri? Que coisa, né? Em acrílica? Ah, você sabe que quem pinta muito acrílico, minha filha é Rubia, ela gosta muito de acrílico. Ela, inclusive, tem o canal dela, vocês viram? Deixa eu botar umas gotas nessa rosa. Ficou chique? É, vamos lá no canal da Rubia, Rubia Moreira, tá bom? Pra se inscrever lá. Ela dá toda aula, toda semana ela tem uma aula lá, tá? Ela é mais assídua do que a mãe dela. Ela é mais organizada, vamos dizer assim. É que eu dou aula todo dia, né, gente? Então, aí falta o ânimo. Já tô com 65. 65 já fica querendo dormir, né? Né não? Se bem que eu sou dura na queda, hein? Ó, vamos botar uma gota nessa rosa aqui, que ela tá tão delicada, ó. Então, eu vou dar aula gravada agora. Vou fazer umas. O meu amigo Ismar me animou. Porque eu preciso. Deixa eu buscar aqui. Aí. A Ruana chegou, graças a Deus. Tá preocupada? Chegou. Vamos chegar pertinho aqui pra entender. Pincéis? Ô, Márcia, eu tenho pincéis sim lixados, eu só não tenho o de filete, ó. Esse aqui é bem clarinho, então a gente também vai fazer uma gota bem clarinha, porque a gota, ela é da cor de tudo que tá pra cima, né não? Ó, tudo que tá embaixo, quer dizer. Ó, aqui eu tenho a luzinha pro lado de dentro dela, ó. Ó, que rapidinho, ó. Tá vendo, ó? Menino Anselmo. Em Edna, você mora onde? Ah, mas eu fiquei. É, aqui, ó. A gotinha de brilho. Não é pra fazer barulho, criançada. Cheguei. E daí, minha filha? Deu certo? Uhum. E a chuva? O Vinícius fez até teste do Covid. Deu negativo. Ele tá Sério? gripado. Gripe forte. Ai, Jesus. O meu, uma possível sinusite, mas como já limpou o catarro, Ai, perna meu verde. filho, tava verde, Gripe também, eu tô no YouTube ao vivo. Ó, vou botar uma pequenininha aqui, ó. Você já lanchou? Tem uma. Ah, tem estrogonofe, lembra? aí a minha garganta aqui é vírus, né? Ixi. Vírus da gripe. Olha lá, uma gotinha pequenininha, Aí eu vou ter que gracinha. tomar, ó, prednisona. Corticoide. Um, dois, três, quatro, cinco dias. Ah. Mas meu filho não foi sequestrado? Qual filho? Ah, não, a Edna tá me O contando marido? aqui. Não, o Edna, meu filho, ele saiu de casa em 2006 com os hippies. Eu já pensei que eu vou virar hippie também. Quem sabe eu encontro meu bichinho. Ó, vou até escurecer um pouquinho aqui, né, o Anselmo. Que é, mano? O meu filho. Eu vou contar bem a história do meu filho pra vocês. Eu quero mandar uma. Eu vou fazer uma live uma hora dessa pra essa. Ai, não tem adjetivos, né, pra falar da tal da funkeira lá. Que ela quer que libere as drogas. Então é o seguinte: liberação das drogas, né? Aquela indecente. Então, meu filho, com 14 anos, eu não via, eu viajava demais, trabalhava demais. E o meu filho usou maconha aos 14 anos. Então, a maconha, ela degenera o cérebro, porque aos 14 anos está formando neurônios, gente. Olha lá a gotinha, que delicada. Então, foi isso que aconteceu com meu filho. Daí, com 23 anos, ele teve um surto psicótico. É horrível, vocês não fazem ideia do que é isso. É só quem
passou uma situação dessa e tá já 16 anos sem saber onde tá o filho, que é contra as drogas, entendeu? Por isso que eu sou Bolsonaro. Por isso eu sou Bolsonaro. É a família, defende a família e defende, e é contra aborto e contra o uso das drogas, liberação de droga. Então como é que eu posso votar para uma esquerda satânica que quer legalizar as drogas que destrói as famílias? Entendeu? Então foi isso que aconteceu com meu filho. Daí ele se juntou com os hippies e saiu de casa, sumiu, e eu não achei mais o meu filho. Então vocês fazem ideia do que é uma mãe ficar 16 anos sem ver um filho? Então eu já cauterizei, eu não tenho nem adjetivo para falar mais do que eu já sofri. Mas eu nunca parei de pintar, gente. Nem a revista eu não parei de fazer por causa disso. Porque a revista, as bancas todas pararam, né? O mercado editorial parou. E hoje tudo é internet. Então, foi por isso, mas eu não deixei. Nossa, eu nunca pintei tanto. Igual eu pinto agora, porque eu dou aula todo dia. Ô, Rubinha, você tá por aí, minha filha? Eu nem vi minha filha, ela tá aí na aula. É uma benção, né? Tá melhorando, Anselmo? Ô, Anselmo, manda pra eu ver, pra eu fazer as OBS pra você. Manda lá no WhatsApp. Que eu puder te ajudar, tô aqui, filho. Então é isso aí, gente. Esse povo sem noção aí, que fica querendo que legalize as drogas pelo Bial. Quero ver se ele dá maconha pros filhos dele, que é indecente, insuportável. Esse povo precisa conhecer Cristo, né? Na verdade, a gente tem que ter a misericórdia deles. Aí eu fiquei vendo os motivos reais pelo qual... Eu tô estudando, tá? Pra entender essas coisas. Pelo qual ele quer transformar a América Latina na grande pátria, né? O Foro de São Paulo, orientado pelo Fidel Castro. Vocês sabem o que é o Foro de São Paulo? Quem não sabe vai estudar para entender. É uma organização criminosa que roubou para poder fazer... Lembra dos sequestros, né, que tiveram para levantar dinheiro para sustentar o Foro de São Paulo? Que é o comunismo. Então, qual o objetivo deles? Transformar a América Latina toda em comunismo. Então, vocês vejam só o que acontece, né? Eu não acredito nessas urnas de jeito nenhum. Pode me prender, que eu não acredito. E nós estamos correndo sério risco, viu, povo? Vocês não pensam não que o negócio está tranquilo, que não está, não. Ó, vou botar umas verdinhas aqui, ó. A gente tem que orar muito, pedir ao Senhor misericórdia sobre a nossa nação. É todo dia tem que orar. E pode imaginar o que esse homem aguenta? Ó, a gotinha. Tá vendo que linda, né? Não, Edna, é bom falar sobre isso. Imagina, não pode falar, não, isso não me ofende não, de jeito nenhum. Eu quero mais é que vocês falem para poder a gente achar ele, sabe? Porque ele tá no meio dos hippies. Eu tenho medo de ele estar escravizado, porque tem colônias de hippies que escravizam as pessoas, sabiam disso? E eles não deixam para a família saber onde tá. Tem isso também. Ela tá ali. Que bênção. Então, ó, se você não tem todas, eu te mando, tá? É só mandar o dinheiro do correio. É isso mesmo, Geraldo. Temos que orar. Porque a luta nossa no Brasil não é contra a carne e o sangue. É contra principados e potestades. Vocês sabem o que é principado e potestade? Vamos lá, vamos estudar a palavra do Senhor. Principado e potestade são os anjos que caíram do céu. São os demônios.
E quem é que tá agindo por trás desse ódio todo que fazem? Gente, chega... aquele homem tomou uma facada na barriga, gente. Tem noção do que é isso? Quem foi que fez isso? Pelo poder, né? Quem que fez isso com o presidente? Se não é um demônio. Demônio. Gente, mas tá uma chuvinha tão boa aqui. Olha as gotinhas. Oi, Luciana, tá boa? Amém, Sara. Que nós precisamos, né, de muita luz de Cristo na nossa vida. Ah, é? Fumo de... Como é que você falou lá? Agora que eu vi lá o negócio da a Fátima falando, coloca água de fumo, que as formigas vão embora. Ah, mas eu coloco aonde essa água de fumo? Mas daí elas vão embora pra onde, tadinha? Elas vão ter que fazer outra casa daí. Pode morrer, não morre, não. Eu só tenho dó de matar elas. Porque o mesmo direito que a gente tem de viver, eu acho que elas também têm. E se eu contar pra vocês que eu consegui brotar um galho de goiabeira? Eu fiz uma muda com o galho, sabe? Eu coloquei lá o porquinho, né? Juntou raiz, depois cortei, agora botei no vaso. Tô emocionada, não é que deu um broto lá. Um broto não, um vaso brotinho. Então vai dar goiaba no vaso. E daí eu tô preocupada, né? Se ela vai levar meus brotos embora. Gente, olha como é fácil fazer a gotinha. Você aprendeu, ô Nil? Mas eu quero que você ore, tá, Edna? E fala pra sua professora que mandei um abraço bem grande pra ela. Se ela quiser revista também, eu mando um monte de revista pra ela. Só tem que me pagar o correio. Ó, então assim, ó. O correio até 20, até 18 revistas, mais ou menos, ele fica uma média de R$35. Daí o que eu faço? Eu cobro 50 porque... Daí é a despesa de combustível, de papel. O papel tá 30 quanto quilo? Aí o seu Daniel tem que fazer embrulho, tem a fita adesiva, né? Então eu cobro pouquinho. Não cobro as revistas, só cobro o manuseio e o correio. Tudo bom, Patrícia Sela? Se eu tenho Pix, eu tenho. Eu passo pra você lá no como chama? Lá no WhatsApp. Manda pra mim um oi aqui, ó. E daí eu passo. Ó, daí eu vou, como eu tava falando, as aulas, eu vou ter grupo de aulas, tá? Módulos de 4 em 4 aulas. Já vou começar as aulas de Natal. E são gravadas daí. Daí vocês podem comprar as aulas e assistir quantas vezes quiserem. Patrícia Sela. Ô, Patrícia, de onde é você, filha? Você é de Belo Horizonte? Essa aula vai ficar gravada aqui. Aqui eu só mostrei praticamente o... Eu mostrei só o... Como chama? Só as gotinhas e a rosa que eu pintei do lado de cá, ó. Daí, eu vou gravar essa aula aqui também. Ela vai fazer parte de um módulo. Porque daí eu vou fazer as cenas das paisagens com amor perfeito, com um monte de coisa. E daí eu vou vender essas aulas avulsas. Porque eu tenho aulas, assim, em grupo. Só que daí, por exemplo, começou um grupo. Daí quando chega já no mês 2, já não dá pra entrar mais, entendeu? Porque ele não consegue acompanhar, porque as aulas são ao vivo. Ó, aqui eu ponho duas tonalidades no meu pincel, só dou uma carimbadinha e já faz o arabesco aqui, ó. Nossa, mas tá chovendo com vontade. Acho que eu vou até fazer sopa. Uma hora dessa, né? Tá doida? Ai, que gracinha que fica. Então, daí eu vou ter módulos de
de pintura de rosas. Eu vou fazer um monte de aula, gente. Tudo gravado. O problema aqui em casa é o cachorro. Ou não, né? Eu tenho 23 cachorros. Socorro. Aí uma pessoa falou assim pra mim, eu posso saber uma coisa? Falei, o quê? Por que eu tenho cachorro? Falei, porque eu gosto mais de cachorro que de gente. Mentira, né? Lógico que eu gosto de gente. Mas é porque a pessoa tava mesmo zoando com a minha cabeça, sabe? E daí? Daí eu gosto de cachorro, acabou. E pronto. E ninguém tem nada com isso, né? Não é verdade? Eu que compro ração, eu que dou banho, eu que limpo. Não, Edna, não estou colocando política. Estou fazendo um alerta, porque nós estamos à beiradinha do comunismo. E a pessoa precisa... A pessoa precisa ficar alerta, entendeu? Precisa ficar alerta. Por isso que o Brasil tá assim, porque as pessoas se negam a falar do assunto. E depois, o que a Venezuela vai fazer agora? Fala pra mim. Depois não adianta, filha. Depois nós vamos chorar o quê? Pra quem? Eu tenho uma aluna que ela é refugiada da Venezuela, em Belém. Ela falou, Bia, a gente foi iludido que aquilo era democracia e não era. É o que está acontecendo aqui. Como que alguém que pode defender a democracia pode ser a favor do aborto? Não dá. Ou uma coisa ou outra. Então, a Edna, eu falo de política, sim, porque temos que falar. Nós temos que falar de política hoje para a gente não chorar amanhã. Não é verdade? Não podemos... Sabe o que acontece? Numa batalha, ela só é vencida porque os soldados lutam junto. Se um lutar sozinho, não tem batalha vencida não, gente. E depois nós não vamos poder chorar. Vai chorar pra quem? Então, o Brasil é do Senhor, o Brasil não é do inimigo. Em nome de Jesus, há de vencer o bem e não o mal. E a gente ainda corre o risco, né? Eu gosto de gato, eu tenho 3 gatos. E Marlene, você sabe que... você sabe que... Eu não sei como que uma pessoa que já passou por um aborto espontâneo, que é um sofrimento terrível, né? Aí... ela pega e apoia alguém que é a favor do aborto. Aí eu falei assim, mas não é normal isso, né? Uma pessoa não pode estar certa, assim. Então, a gente tem que pedir ao Senhor discernimento, sabe? Discernimento do que está acontecendo. Porque depois a gente não adianta chorar. Eu tenho uma aluna de... Colômbia, que agora acabou de entrar o comunismo lá, né? Um guerrilheiro das FARC, que venceu. Não venceu, né, gente? Por isso que eu tenho receio, porque o Foro de São Paulo se organizou tanto que ele colocou todos os dele lá. Então a gente tem que abrir o olhão da gente, regalar o olho. Argentina. Né? Olha o que está acontecendo na Argentina. E a inflação do Brasil é a menor do mundo, né? Vocês viram? Então a gente tem que acordar, né? Tá difícil de ir no supermercado, tá tudo caro, tá. Mas é por causa da maldade do brasileiro, porque o combustível, o presidente conseguiu baixar o valor dos combustíveis. Mas o brasileiro não tem consciência. Aí você vai no supermercado, ele subiu o preço de tudo e continua lá o preço, ele não abaixou.
Tá desonestidade, né, gente? É isso mesmo, Geraldo. É, Selma. Manda um oi pra mim no WhatsApp pra você me avisar. Daí eu aviso também o pessoal do grupo. Eu tenho um grupo de... É o Bietes Amigos, tá? Lá, é, lá tem... Lá tem... Já tá, acho que já tá inteirando já os mais de 200, não pode, né? Eu vou fazer outro grupo, daí eu coloco vocês lá. Mas manda um oi pra mim no WhatsApp que depois eu vou organizar isso. Deixa eu assinar aqui no cantinho, vamos ver o que eu vou assinar. Gente, a chuvinha tá me convidando. É, eu já vi a pintura do Anselmo já. Bonito, né, Fátima? E vocês sabem que, voltando no assunto, ficando mesmo, é, a Rede Globo, ela deseducou o povo, né? Ela deixou o povo assistindo novela, né? Você não vê que isso era uma tradição, né? Ver novela das oito, não era? E o povo foi ficando no anonimato. Enquanto isso, eles foram tomando conta. Olha essas universidades, né? O cara nu lá distribuindo panfleto. O que que é aquilo? Como é que as crianças nossas vão pra escola, gente? Tem dó. Bora resgatar o país. Ainda bem que Deus mandou um Messias. Aí, é, o Edna, é tão horrível uma calúnia. Eu, uma vez, eu fiquei quase 6 meses sem dormir por causa de uma calúnia. É horrível uma calúnia. Então, vocês vejam bem, uma vacina que não podia ser comprada porque não estava aprovada. E também queriam que o presidente assinasse um decreto para que fosse liberado a compra de vacina de qualquer maneira lá. É lógico que ele não aceitou. Olha aqui, assinei. Aí fica chamando, culpando você de uma coisa que você não tem culpa. É muito triste isso. Então a gente tem que se colocar no lugar das pessoas, né? Causa é sério. Não é, Bruna? Bonito, né, Bruna? É, eu tô de olho. Oi, Regina Diniz, você tá boa? Regina Brás. Ah, eu tenho uma aluna que é Regina Diniz. Vou lá ver. Ó, aqui tá meu WhatsApp. Tá? Quem quiser entrar no grupo lá, eu coloco vocês lá. E vamos conversando, né? Amanhã talvez eu vou ver que dia que eu vou fazer uma aula. Que dia que eu vou fazer uma aula semanal, tá? Daí vai ter o dia certo. Olha minha mão, como é que tá tudo cheio de marquinha, ó. São 63, né? 63 anos. Mas ainda pinta, né? Isso aqui é bom. Né, Sheila? Ô, Sheila, bora... É, Sheila, você que é de Teresina, Sheila? Bora conversar comigo, menino de Teresina, por favor. É bem isso. Agora eu vou dizer uma coisa pra vocês, muito séria. Viu, Edna? Assista... Aqui no YouTube tem o Deixados para Trás, são 3 filmes. Aí você vai entender o que está acontecendo no mundo, filha. Assiste lá para você ver. São 3 filmes que mostram a vinda do Senhor. O que vai acontecer. E pega a Bíblia e acompanha. Esse filme é novo, mas tem um mais antigo, Anselmo, que é o Ladrão da Noite. Obrigado, Sara. Isso mesmo, Sara. Bora orar e pedir ao Senhor misericórdia sobre a vida do presidente. Ok, Sheila, vai ser uma benção. E aí, na sua terra? Ô, Sheila, deixa eu contar um negócio pra você. Que eu tava falando da comida, né? É porque o ônibus parou na rodoviária de Teresina e tinha uns fogãozinhos de lenha, assim, e tinha uns porcos que andavam por ali, assim, na rodoviária de Teresina.
E aí, aquela mulher mexia aquela comida. Nossa, gente do céu, que vontade de comer aquele negócio. O cheiro, eu lembro. Não sei o que era, mas estava cheiroso. Aí não podia descer do ônibus, porque eu não tinha dinheiro. Você tem noção que eu não tinha dinheiro? Eu tinha comido na estrada e acho que a gente comeu churrasquinho. Não sei se aquilo lá era cachorro, era calango. Só sei que aquilo não era porco, nem boi, nem frango. Depois que eu cheguei em Fortaleza, que foi feita uma pesquisa, que eles vendiam churrasquinho de cachorro na estrada. Aí eu fiquei pensando, não acredito não que eu comi esse negócio. Ainda foi o último dinheirinho que eu tinha, hein? Aí fui até Fortaleza. Ah, para chegar em Fortaleza que eu fui comer, a gente tava sem dinheiro mesmo. Tô falando pra você, a história de Bia Moreira é longa, filha, dá livro grosso. E vou chegar lá. Eu passei em Teresina porque eu saí de Belém e fui para Fortaleza de ônibus, então passou por Teresina. Mas eu não desci na cidade, entendeu? Passei, só foi só de passagem. Não, menina, tem história. Eu vou fazer os podcasts porque tem muita coisa para contar para vocês. É por isso que eu luto pelo meu país, porque eu conheci o meu país. E eu vi o tanto de cruzinha que tinha naqueles quintais do Piauí, do Maranhão, sabe? O ônibus passando lá no meio daquele sertão, assim. Nossa! Na época eu falei, meu Deus, o que é isso? E seca, né? E agora você vê a benção que é esse Nordeste, eu fico emocionada quando eu vejo aquele povo lá se esbaldando naquela água, que coisa maravilhosa. É benção sem medida. Sou apaixonada mesmo. Bolsonaro é meu mozão. Ainda vou dar um abraço nele, dar um beijo de estralar assim na cara dele, assim, ó. Vou pedir pra Michelle, vou lá e vou dar um beijo nele. Enviado do Senhor. Então tá bom, gente. Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus. E no molusco eu quero dar uma surra, uma sova. Quero dar uma sova nele. Bater nele de toalha. Oh, Deus. Só Deus, né? Ah, minha filha, mas eu sou muito simples. Não, aí tem riqueza e riqueza, né, filha? Eu prefiro a nossa riqueza, que é bênção sem medida. Eu vou mesmo, Sheila, vai ser uma benção. Vamos fazer um away aí, né? Pois é, Edna. É o que o presidente falou. O que é fake news, né? Aí eu tô vendo os feitos, né? Eu tô vendo os feitos. Eu acompanho tudo, Edna. Então tá bom, gente. Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus. E até o próximo episódio. Beijo, gente. Eu fui. Tá bom? Agora vamos ver como é que eu desligo esse negócio aqui. Acho que é aqui. Tá certo. Olha como ficou bonito isso aqui, ó. É isso mesmo, Sara. É só quem tem um filho que tá lá fora por causa dessa maldita, dessa maconha, é que é contra, né? Mas é assim, né? Eu tenho consciência. Gente, um beijo. Fiquem com Deus. Boa noite.